Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando aqui mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje é um vídeo super diferente. É um estilo de vídeo que eu não costumo trazer aqui pro canal, mas eu comentei pra vocês, acho que em dois vídeos, esses dois últimos recentes, se vocês gostariam de saber como fechar parceria com marcas, lojas, enfim. E aí eu vi bastante comentário me pedindo pra trazer esse vídeo, porque gostaria muito de saber e iria ajudar. Então, gente, vim trazer esse vídeo pra você que quer saber como fechar parceria com marcas. Assim, não tem muita regra, eu vou contar um pouquinho da minha experiência pra vocês, de como que eu fecho, o que eu faço, o que é necessário ou não. Eu dei uma pesquisada antes na internet também, sabe, pra não falar asneira aqui pra vocês. Enfim, vou juntar o útil com o agradável e vou tentar contar um pouquinho pra vocês como que funciona. Eu espero muito que vocês gostem desse tipo de vídeo. Se você já gosta, curte, compartilha com todo mundo, se inscreve aqui no canal. Se vocês tiverem sugestões de vídeos pra mim trazer, comenta aqui embaixo no comentário que eu trago pra vocês também. Tô pensando em gravar pra vocês um vídeo com as marcas que eu tenho parceria, como que foi. E se vocês quiserem um vídeo contando quais marcas eu fechei parceria e como funcionou cada uma delas, comenta aqui embaixo que eu posso estar trazendo pra vocês. Eu sempre pergunto porque às vezes é um vídeo que eu trago e que vocês não têm muito interesse. Então por isso que eu sempre tô perguntando pra vocês antes. Me desculpe que o Theo acabou de subir aqui na cama, tá brincando ali com o papel que eu vou ter que tirar da boca dele. Pra quem acompanha aqui o canal já sabe, né, que eu sempre começo o vídeo pedindo desculpa porque o Theo tá ali atrás, ele sempre tá participando, mas é isso. Então bora pro vídeo, eu já tô falando demais aqui nessa introdução. Ah, uma coisa, me segue lá no meu Instagram, vou tá deixando aqui embaixo pra vocês. Lá eu tô bastante ativa, postando meu dia a dia, enfim, coisas que eu não trago aqui pro canal. E lá vocês ficam mais pertinho de mim, tá? Então é isso, bora lá. Primeiro quesito que eu separei aqui pra vocês é o básico, assim, o essencial pra você fechar uma parceria. É você ser influenciadora ou blogueira, tá? E assim, além de ser influenciadora e blogueira, você tem que ter um público, né? Não adianta você aparecer nos seus stories e ter, tipo, duas visualizações. Então você tem que ter um público ali que tá interagindo, engajando com você. E geralmente as marcas costumam fechar parceria com influenciadores que têm no mínimo 10 mil seguidores ou 10 mil inscritos nas redes sociais. Se você tiver um mínimo ali de 10 mil inscritos, você já consegue fechar parceria com algumas marcas. Porém, esse requisito não é para todas as marcas. Eu já vi marcas fechando parceria com influenciadores tipo de 7 mil seguidores. Então depende muito, sabe? Não é porque você ainda não tem 10 mil seguidores que você não pode tentar fechar uma parceria com a marca. E por que eu falo para vocês que é bom vocês terem no mínimo 10 mil seguidores para fechar parceria? Porque, gente, assim, às vezes não é vantajoso para uma loja fechar parceria, sendo que você não tem um público, sabe, que não te acompanha. Então, pra eles não é vantajoso, então eles não vão fechar parceria com você. A não ser que você prove que você tem 8 mil seguidores e os 8 mil seguidores, tipo, te acompanha, te segue, interage. Aí eu acho que é válido. Porque você precisa ter uma audiência pra influenciar as pessoas. Porque esse é o objetivo de um influenciador e blogueira, tá? É influenciar pessoas através de posts, através de vídeos. Enfim, gente, tem várias maneiras de comunicação pra influenciar pessoas. E assim, não só influenciar, mas mostrar como que é a marca, como que vem os produtos. Então, o primeiro requisito é esse, você ser uma influenciadora ou blogueira e ter uma audiência nessas plataformas. A segunda dica que eu dou pra vocês é vocês fazerem o media kit de vocês. O meu, eu fiz no Canva, gente. Super básico, simplesinho. Se vocês quiserem, eu deixo aqui o link na descrição pra vocês conferirem, tá? Então, é algo básico e que particularmente todas as marcas pedem pra vocês. E o media kit nada mais é do que uma apresentação comercial das suas redes sociais, onde você vai colocar suas estatísticas, você pode estar colocando quem que é seu público, se é mulher, se é homem, e você pode estar colocando também a idade do seu público, se são infantil, se são adultos, adolescentes. Você vai incluindo tudo isso dentro do seu media kit, porque vai ser muito bom na hora de você fechar uma parceria. Você também pode estar acrescentando no seu media kit lojas que você já fechou parceria, caso você tenha fechado. E uma das coisas super importantes que vocês não podem deixar de colocar no media kit é falar um pouco sobre você. Quem você é? Quem é Eduarda? Então você vai colocar: eu sou Eduarda, tenho 19 anos, moro no interior de São Paulo, os meus vídeos são relacionados à moda, beleza, lifestyle,
que mais? Enfim, falar um pouquinho sobre você, sabe? E eu acho que isso é o essencial pra marca conhecer um pouco de você e sentir aquela segurança, pra ela ver do que realmente você tá falando ali, entendeu? Então, acho que é isso, gente. Deixa eu ver, lembrar se tem mais alguma coisa assim, importante pra vocês colocarem no Media Kit. Acho que não, assim, eu acho que essas coisas são essenciais. Como eu falei, vou estar deixando o meu Media Kit aqui na descrição pra vocês darem uma olhadinha. Pode copiar, assim, deixar igualzinho, tá? Mas uma das coisas que eu sempre falo, seja você, sabe? Não tem problema você se inspirar no que a outra pessoa faz, da forma que ela faz. Porque cada pessoa tem uma coisa única a entregar. A terceira dica é vocês procurarem lojas que vocês confiam, que vocês gostam, ou lojas que vocês já compraram produtos, então, tipo, um hidratante de uma tal marca. Aí você viu que o hidratante é bom, que ele é de qualidade, que tem um valor acessível. Porém, uma dica que eu dou pra vocês, procurem saber a loja que vocês estão fechando parcerias, tá? Por quê? Porque é sempre bom você trazer pro seu público, pra sua audiência, produtos de qualidade, preços acessíveis, né? Porque às vezes tem uns preços aí que você fala, meu Deus, não tem como eu pagar por isso. Então, sempre procura saber sobre a marca, como que ela trabalha, enfim, vai atrás, dá uma analisada, uma pesquisada, vê os comentários que tem na loja, recomendação, se já fechou parceria com outras influenciadoras, porque vocês precisam fechar parceria com lojas que realmente entregam produtos de qualidade. Porque imagina eu vim aqui e trazer um conteúdo que não presta, que faz mal pra pele. Vamos supor que eu vim apresentar pra vocês uma água micelar. E aí essa água micelar, ela tá me enchendo de espinha, ela tá deixando a minha pele sensível, ela tá prejudicando a minha pele, gente, fazendo mal, me dando alergia. Eu jamais vou vir aqui indicar um produto desse pra vocês. Vamos supor que eu indico esse produto pra vocês, vocês compram e vocês acabam, assim, tendo alergia, tendo vários problemas com o produto. Vocês jamais vão comprar coisas que eu tô indicando. Então, por isso que eu falo pra vocês procurarem marcas que são boas. E, assim, ser sincero com o seu público, tá? Se você não gostou do produto, você não gostou, você não vai esculachar. É óbvio, você não vai fazer isso. A gente tem que ter um pouco de senso. Mas você vai falar, gente, olha, eu não gostei realmente do produto. Ou senão, você nem grava o vídeo. Você entra em contato com a marca e fala, olha, eu não gostei do produto, eu passei mal, não posso estar indicando pro meu público. Então, essa é uma dica extremamente importante, gente. Procura saber da marca, tá? Porque, assim, você tem que entregar pro seu público uma coisa boa. Porque senão, eles nunca mais vão comprar aquilo ou vão usar aquilo que você indicou. E a quarta dica pra fechar parceria com marcas é entrando em contato. Sim, você, influenciador, blogueira, tá? Antes, eu tinha, assim, na minha mente que eu não deveria entrar em contato com as marcas. E sim, elas entrarem em contato comigo. Mas não, gente. Tirem isso da cabeça, sabe? Muitas das vezes a gente tem que ir atrás pra fechar parceria, senão a gente não vai fechar. Eu mesma falo por mim, se eu não tivesse mandado vários e-mails hoje, eu não tinha fechado parceria, assim, com quase nenhuma loja. Juro pra vocês, não tinha. Porque você tem que tomar a frente. É aquela frase, né? Quem não chora, não mama. Então, vocês têm que entrar em contato. A dica é, procurem as lojas e enviam e-mail. Eu geralmente prefiro mandar e-mail do que telefone. Prefiro mandar por e-mail porque eu acho mais formal. Eu tenho meu e-mail, que é assessoria.eduarda.mariana@gmail.com. Então, a dica primordial para vocês fecharem parceria, entra no site da loja que vocês têm interesse. Procure o contato, de preferência, pegue o e-mail dessa loja e manda o seu Media Kit falando que você tem interesse em fechar parceria e comentando, e também escreve no e-mail porque você gostaria de fechar a parceria com a loja. E aí você aguarda e vai fazendo isso. E eu tenho certeza que vocês fazendo isso, vocês vão fechar uma parceria. De 10 e-mails que vocês mandarem, vocês vão fechar parceria. E é assim que começa. Porque outras marcas vão ver que você tá fechando parceria com essa marca e vão procurar o seu contato pra fazer parceria também. E é assim que a gente vai crescendo dia após dia. Então, essas foram as minhas dicas. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês já gostam desse tipo de conteúdo, curte, compartilha com todo mundo, se inscreve aqui no canal. E acho que foi isso, gente. Se ficou mais alguma dúvida, comenta aqui embaixo que eu vou responder vocês. E é isso. Um beijo e até o próximo. Tchau!